Altas autoridades em direitos humanos do Brasil e do Mercosul discutem em Brasília políticas públicas para o setor. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem os detalhes do encontro que termina amanhã. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Um dos assuntos discutidos neste encontro, por exemplo, é o tráfico de pessoas. Quem traz os detalhes para a gente é o André Saboia, da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos. Além do tráfico de pessoas, que outros temas que são discutidos nesse encontro? O tema do tráfico de pessoas é um tema muito importante, foi objeto de um seminário no nosso encontro. Já há vários anos que as autoridades de direitos humanos do Mercosul vêm trabalhando com o tema, principalmente o enfrentamento da exploração sexual de crianças e adolescentes nas zonas de fronteira. Outro tema muito importante que tem havido uma cooperação significativa entre os países do Mercosul é na promoção do direito à memória e à verdade. É importante assinalar que ontem houve um encontro emocionante entre autoridades de direitos humanos do Mercosul e o coordenador da Comissão Nacional da Verdade, o Dr. Cláudio Fonteles. Na oportunidade, as autoridades de Argentina, Uruguai, Chile manifestaram de uma forma muito afetuosa, muito otimista, o seu apoio aos trabalhos da Comissão Nacional da Verdade. Manifestaram a esperança também que esse trabalho que vem sendo realizado pelo Brasil tenha repercussões muito importantes para os demais países da América Latina. Por que é tão importante essa integração entre os países da América Latina na discussão desses assuntos? Somos países que temos uma história em comum, temos problemas parecidos, temos encontrado soluções parecidas nesse nosso processo de consolidação da democracia. Nós estamos num momento muito especial da integração latino-americana. Estamos num momento de unidade, de um diálogo político profundo, de uma integração, consolidação de instituições, de programas, de projetos comuns. E desse debate podem sair novas políticas públicas. Tem saído políticas públicas muito importantes, como nós falamos, em relação ao direito à memória e à verdade, em relação aos direitos dos idosos, direitos das pessoas portadoras de deficiência. Temos encontrado soluções comuns entre os países da América do Sul e os países membros do Mercosul. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que o encontro termina amanhã. A Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República é quem representa o governo brasileiro e coordena este encontro. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila.